O símbolo geométrico de hoje traz a amorosidade transcendental de Kuan Yin dentro da energia do raio violeta. Esse é o símbolo específico dela. Na quinta-feira, finalizaremos essa sequência de geométricos relacionados aos raios cósmicos com a Divina Mãe Maria na energia do raio verde. Este símbolo ajuda-o a se conectar com seu raio de essência ou missão. Caso já saiba, senão, em breve, assim que possível e receber permissão dos mentores, eu estarei entregando em consagrações nos eventos e atendimentos específicos esta informação, e ou poderá também saber através dos cursos do Luiz Fernando, professor de meditação dos Sementes das Estrelas. Além disso, conecto com os mestres, arcanjos, anjos e todos os seres que representam essa força. Por exemplo, se você deseja uma conexão maior com o mestre Saint-Germain do raio violeta, observar atentamente o símbolo pouco antes de entrar em meditação e ou enquanto está meditando visualizar o símbolo, potencializará essa conexão. Poderá fazer quadros com o símbolo, imprimi-lo, desenhá-lo no ar como se uma ativação de reiki, etc. Por fim, é altamente recomendável não alterar as cores no caso de imprimir essa arte no próprio corpo, tatuagem, mantendo as cores originais, que também é uma forma de codificação da energia. Por fim, é também considerado um símbolo de cura como todos os outros deste canal de geométricos de cura. Pela verdade, nada mais que a verdade. Em amor e bênçãos, Neva, Gabriel RL. PS, estou canalizando outros símbolos de cura também e logo estarei disponibilizando no site Geométricos de Cura. A propósito, este geométrico do raio violeta está disponível no site dos geométricos também.